galera do nosso canal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui hoje. E como eu falei no último vídeo aí, a gente vai fazer um caldo aqui em casa. E eu vou mostrar pra vocês passo a passo. Já gravei uma parte, eu vou deixar aqui passando agora o que eu fiz. Zeus não deixa que eu vim passar. Ei. Mas antes disso, pra você que não é inscrito, se inscreva no canal. Ih, minha mão tá toda suja. deixe seu like pra ajudar a gente. E bora pro vídeo. Como eu tava falando aqui, né? A gente vai fazer um caldo. Ó. Isso aqui é a sujeira aí que apareceu. É que eu tô mexendo no fogãozinho, já tá acendendo. É, já tá acendendo o fogão aqui. E eu gravei um pouquinho da parte da manhã aqui, que eu adiantei algumas coisas. Eu vou deixar passando aqui pra vocês verem, tá? Como que eu fiz como é que eu posso dizer? Os preparativos, né? Bem, e pra iniciar o caldo, eu vou começar cozinhando 1 kg de feijão. Eu tô usando esse feijão aqui, ó, que é o que vem na minha cesta, né? Ele é muito bom, já catei ali, né? Ele vem bem limpo, né? Quase não tirei sujeira dele. Vou picar essa linguiça aqui também que eu comprei pro caldo de feijão, já vou deixar adiantado. E a gente comprou 2 pacotes desse de pele pré-frita, que ela é muito gostosa e mais tarde que eu vou fritar ela, né? Aí ela cresce e rende bastante também. E comprei cebolinha, né, que não pode faltar. E comprei essa peça de carne aqui também, ó, que é capa de filé, ó, foi R$41, 1,6 kg. Ó, ela tá bem bonita. E eu vou cozinhar ela também. O feijão eu vou cozinhar lá na lenha e essa carne aqui eu vou cozinhar aqui dentro, porque eu só tenho uma panela que vai, só tem essa aqui que vai lá na lenha, essa daqui não pode ir na lenha não. Então eu vou começar a cozinhar, depois eu mostro pra vocês. Para começar a cozinhar a nossa carne, eu coloquei um fio de óleo e fui colocar tempero, que é alho e sal, né? E vou refogar a carne só no alho e sal. E eu coloquei um alho extra, porque eu acho que deixa a carne mais saborosa. Então, eu piquei alguns dentes de alho, uns 3 dentes, e coloquei também. E depois eu refoguei a carne e deixei ela apertar um pouco e coloquei a pressão. Enquanto a carne tava refogando do lado aí, eu comecei a picar a linguiça, né? Eu fui picando quadradinhos, porque como é caldo, né? Não pode estar um pedaço muito grande de linguiça. E aí tem 1 e pouco kg e rendeu bastante, tá? Bastante linguiça. E eu fiz 1 kg de feijão. O feijão já estava na pressão nesse momento. Eu só cozinhei ele com louro, tá?
Mais nada. Enquanto eu tava lá picando as coisas, que Kelvin fez a fogueira, ó. Ficou assim. Aí ele limpou tudo aqui em volta, ó. Jogou uma água pra baixar a poeira. E agora... Hã? Não. Não. Agora ele vai montar uns bancos aqui, eu acho. Depois, né? Mais tarde. E limpou aqui tudo também. Olha aqui, já tá com a coxinha na boca. Fazendo bagunça. E mais tarde eu volto. O feijão tá cozinhando aqui na lenha. Mais tarde eu volto pra mostrar um pouquinho mais do preparativo pros caldos. Bom, e agora eu já cozinhei o feijão. E agora eu vou começar a cozinhar a canjica, ó. Na mesma panela. Nem lavei ela por fora, né? Só passei mais sabão. Lavei ela toda por dentro, porque era feijão. E por fora eu não areei, só passei mais sabão. E na cozinha aqui eu tô fazendo... Aqui tem feijão pra me bater. E aqui eu tô fazendo carne, né? Que eu vou abrir aqui pra ver como é que ela tá já. Que eu mostrei aqui também. Só refoguei ela com alho, né? Coloquei bastante alho, que eu gosto. E a gente vai fazer caldo de mandioca, de feijão e canjica doce. Ó. Opa! Acho que ela ainda não tá cozida. Ela tá pulando, gente, demais. Isso, parou. Ó, ela ainda não tá no ponto, tá vendo? Ela não tá cozida, desfiando, não. Então, vou deixar ela cozinhar mais um pouquinho, que ela tem que estar bem desfiando. Como eu mostrei, a gente tá usando capa de filé. É isso mesmo, né? É isso, amor? Costela. Não é capa de costela, não, Vinho? Não sei, não. A gente tá usando a carne que eu mostrei no começo. É capa de filé mesmo. E ela é muito boa e o preço dela é mais em conta também. Então, se você achar na sua região aí... e agora eu vou terminar de cozinhar ela, vou bater o feijão e vou fritar a linguiça, que eu já piquei ela toda. Eu nem mostrei aqui o resultado, não. Ó, piquei cebolinha, tá aqui dentro dessa vasilha. Ó, deu bastante linguiça. E eu tenho que fritar o torresmo também. Tem bastante coisa pra fazer. Eu vou colocar pra ir gravando e vocês vão acompanhando aí, tá? Agora eu vou bater esse feijão, aí eu vou ver a quantidade e vou bater esse resto aqui também, que não coube ali no liquidificador, né? E vou fritar a linguiça, ó. Eu comprei uma linguiça defumada, tá? Se você quiser, você pode colocar bacon também, a gente não vai usar hoje, não. Aqui tem um amendoim, né, que eu comprei desse vermelhinho pra fazer a canjica. E, ó, a cebolinha bem fresquinha. Aí eu tampei com esse plástico, meu papel filme acabou. Ó, bem fresquinha. E eu vou colocar um pouco, mas eu vou deixar assim na vasilha pro pessoal servir a quantidade que quiser. Então daqui a pouquinho eu volto mostrando tudo batido e a linguiça frita aí. Bom, gente, eu tô agora fritando a linguiça aqui. E aqui eu vou torrar o amendoim, tô esperando a água secar. E aqui fora, eu já coloquei mandioca pra cozinhar aqui no tacho. E a canjica, que ela tá controlando o fogo do outro fogãozinho ali, que ela continua cozinhando. Bom, gente, acabei de torrar o amendoim agora, ó. Esperar esfriar um pouquinho pra poder descascar. Aqui eu bati o feijão, como eu falei, né? E refoguei com alho
e cebola com a linguiça que tava aqui. E agora tem que deixar cozinhar bastante pra dar uma engrossadinha, né? O caldo de feijão é bem simples. Aqui tem a carne. Aqui a carne eu já dei uma desfiada. Essa gordura é da carne mesmo, né? Então a gente não... A gente coloca também no meio do caldo. E agora eu tô esperando Agora eu tô esperando a mandioca cozinhar ali fora, ó, que ela tá lá mexendo. E a canjica também, pra poder ficar pronta. E daqui a pouquinho eu volto pra mostrar mais um pouquinho, né? Que a gente vai refogar a mandioca. Então eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer o caldo. O tempero do feijão é a gosto, né? Como eu disse. No momento eu coloquei só cebola e alho, né? E sal. Não coloquei mais nada. E eu acho que eu vou colocar um sazon e um caldo de quinó, de carne. E depois eu volto pra atualizar vocês.
Bom, gente, chegou a melhor hora, né? Provar o nosso caldo. Olha como ficou. Depois eu mostrei ali na panela ali. Que ela tá comendo de feijão, eu tô comendo de mandioca. Nesse frio, gente, melhor coisa pra fazer. Eu vim aqui dentro pra gravar porque aqui tá claro. Mas agora a gente vai ficar ali perto da fogueira, né? Que eu mostrei pra vocês aí. E eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do vídeo aí. Que a gente mostrou um pouquinho dos caldos, né? Como vocês viram, como a gente já tinha cozinhado a mandioca na panela, no tacho, a gente amassou ali mesmo, com a própria água da mandioca, e jogou o tempero depois. Só mudou a ordem, mas é a mesma coisa. E ficou uma delícia. No seu. Show de bola. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Façam na casa de vocês e até o próximo. Tchau! Fica com as imagens da